faculdade fica 15 minutos daqui e eu demoro meia hora, 40 minutos para chegar. Você acha que foi exatamente a faixa do ônibus? Pode ter sido, mas fora isso, milhões de outras coisas, né? Buraco, tudo. Eu acho que chuva. O trânsito em geral da cidade. O trânsito em geral da cidade tá ruim. Tá outros pontos também, além daqui. Todo canto tá com trânsito congestionado, dependendo da hora. Antigamente você saía cedo, livrava, né? Mas agora não tem mais hora. Qualquer hora é congestionado. Bem ruim mesmo. Então, assim, tem áreas que tá pior, que tá praticamente não se movendo. Mas aqui só é. Praticamente tá engatinhando. Só fica parando um tempão com breves segundos de movimento. Você passa aqui todo dia? A maioria das vezes. É, porque aqui é um. Acredito ou não, acaba sendo acaba andando mais rápido que alguns outros lugares que eu vou aí. Se bem que às vezes tem. Fica assim, mesmo assim é. Acaba sendo a opção menos ruim. Não tem nem como. O trânsito é o trânsito mesmo, não tem nem como, né? E a gente aqui, pra gente aqui ficou bom. Agora pros carros aí, acho que não ficou muito não, que diminuiu o espaço deles. Tua viagem toda tá quanto tempo? 1h10, 1h20. Tá muito ruim o trânsito. Com certeza. Tá agora, ruim. Você acha que é só a obra ou... assim a obra é um pouco demorada, né? Massaca muito, lida muito assim, mas ao ponto de vista da gente que passa aqui todos os dias, um sofrimento para uma melhora lá na frente, né? E graças a Deus, de lá que ainda a gente vem de Itapecima para cá, o trânsito flui bem. Livre. Agora quando chega nessa parte aqui da Macaxeira, que tá mais um negócio mais congestionado, mas também tá rápido por conta que eles fizeram um sigue-pare ali, né? Que dava uma confusão, né? Os carros pequenos deixam os grandes deixam os pequenos, fica aquela confusão. Aí agora tá o sigue-pare, tá controlando melhor, né? 5 minutos de um lado, 5 do outro, 10 de um lado, 10 do outro. E aí tá fluindo bem, tá ficando um negócio mais legal. Por que é que você não pega a Avenida Norte, PE15, uma rota alternativa? Por conta que todo mundo é o mesmo pensamento. Os carros pequenos, todos deviam para a rota urbana, né? PE15, Avenida Norte. Então, vai ficar congestionado. Vão sair daqui e vão para o outro lado. Então, vai só mudar o lado. Mas o congestionamento lá vai ser muito maior do que aqui. Porque todo mundo vai querer, não, vamos pelo centro. Aí, segue todo mundo pelo aquele mesmo caminho. Então, vai congestionar lá do mesmo jeito. Aqui, lá, cá, sei lá.